Bom dia, pessoal. Bom dia, professora. Bom dia, gente. Bom dia, professora. Oi, João, bom dia. Tudo bem? Tudo bem com a senhora, professora? Comigo também, João. Tá tudo tranquilo. Graças a Deus. Professor, uma dúvida. Qual vai ser o assunto de hoje? Ou como eu posso falar mais detalhado? A revisão para a prova de mestrado de hoje, de sexta-feira. Oi? Não, a revisão só vou fazer a semana que vem, certo? Na quarta. Ah, certo, professora. Mas me diga uma coisa. Hoje a gente vai estudar que assunto, professora? Hoje a gente vai estudar fatoração de Certo. polinômios. Essa Certo? fatoração vai cair na prova de mestrado já para a gente ir estudando, professora? Já vai, João, viu? Vai. Tá certo, professora. Tá Obrigado. certo? Não Tá por certo. nada. É página. Eu vou colocar aqui a página, gente. É página 45. Eu vou colocar aqui, tá? Tá certo, professora. Tá certo? Página 45. Olha, vamos estudar hoje fatoração de polinômios. Nas aulas anteriores, a gente estudou três casos de produtos notáveis, tá? Os produtos notáveis era aquele que a gente tinha aqueles nomes conhecidos ou desconhecidos, né? Letras ou números, em que a gente seguia uma regra, aqueles padrões ali, né? Aí depois a gente desenvolvia e depois chegava no resultado das multiplicações e potências. Aí agora, gente, a gente vai estudar fatoração de polinômios. Certo? Página 45. Aí eu vou explicar aqui. Professora, essa Oi? fatoração de polinômios é um assunto muito difícil de se aprender? É não, João, é não. É difícil não. Tá certo, professora. Tá certo? Eu vou Mas o fazer. foco dessa fatoração é sobre o quê? Dos polinômios? É para identificar alguma coisa, número desconhecido? O foco dessa fatoração é a gente identificar o que se repete, né, nos dois termos de um polinômio, né? O que é um polinômio? Um polinômio a gente viu ano passado. É uma expressão algébrica, né, onde possui operações matemáticas, né? Adição, subtração, multiplicação ou divisão. E pronto, é isso. Certo? Então eu vou explicar aqui o que é a ideia de fatorar um polinômio, tá certo? Eu vou colocar o livro aqui para vocês na tela e a gente vai fazer vários exemplos para ficar bem claro, tá bom assim? Na página 45. Então a gente vai ver o primeiro caso de fatoração, onde a gente usa muito isso aqui. Deixa eu só colocar o livro aqui só um instante, viu? Aqui, onde é que tá o livro do. Professora, Oi, nono ano. esse assunto é igual aquele outro aí que era tipo, é fatoração de polinômios, mas tem primeiro, segundo, terceiro assunto. É bem parecido, né? Aquele Então é o é outro... fatoração. Então é fatoração de polinômios, aí o primeiro é caso, fator comum em evidência, né? Isso, muito bem. É, exatamente, que eu Tá. coloquei aqui no quadro. A gente vai ver o assunto agora é fatoração de polinômios. Aí a gente vai ver o primeiro e o segundo caso. Depois, eu não vou dar todos os casos agora, porque é muita coisa, né? Pelo menos até o segundo caso cai na prova, tá? De fatoração e de produtos notáveis são aqueles três. Aí eu vou dar até o segundo caso, que são os mais simples, tá? Pronto, é isso mesmo.
Depois fica faltando só um caso. Depois que eu der esses dois, fica faltando só um caso para a gente concluir. Pronto, deixa eu olhar aqui. Eu vou compartilhar aqui a tela do livro para vocês irem acompanhando, mas na hora do exemplo, deixa eu olhar aqui só onde é que está. Essa parte aqui. Olha, só para vocês lembrarem um pouquinho, ó, gente. A gente começou aqui, não foi? Ó, produtos notáveis, tá? O que é um produto notável? São produtos que envolvem polinômios, certo? E precisa de uma regularidade, um padrão para ser desenvolvido, ou seja, aquelas regras que, né? A gente viu o primeiro caso, que é o quadrado da soma de dois termos, né? Eu expliquei esses exemplos aqui. O segundo caso, a gente concluiu na aula passada, que foi o quadrado da diferença, é a mesma regra do quadrado da soma, o que muda é o sinal negativo. E a gente viu o terceiro caso, que é produto da soma pela diferença, que foi o mais simples dele, que era só elevar o quadrado ao primeiro termo e elevar o segundo termo ao quadrado. Pronto, só isso. Aí eu expliquei a vocês esses três exemplos. Aí hoje, ó, a gente vai ver a segunda sessão aqui do livro, né, desse capítulo, que fala sobre fatorar polinômios, né? Então, só para vocês terem uma ideia, o que é fatorar? É expressar como um produto de dois ou mais polinômios, né? Você tem um polinômio, então a gente vai aprender a fatorar, que é deixar ele mais simplificado possível, certo? Então, assim, não é difícil. É só porque existe, para cada caso, existe uma regra diferente, tá certo? Então, nosso primeiro caso de fatoração se chama fator comum em evidência, ó. Eu vou explicar aqui para vocês. Aqui ele faz uma misturada um pouco, mas veja bem, ó. Eu vou começar desse exemplo aqui, ó. Tá? A gente vai direto para o que interessa. A gente tem aqui, ó. Então, eu vou aqui para o quadro, tá bom? Página 45. Eu vou explicar esse exemplo aqui. Vocês estão vendo que está na metade da página. Porque tudo isso aqui que ele está falando, o restante, é só demonstração geométrica, né? Mas a gente vai trabalhar com a parte algébrica, né? Que no caso, o que interessa para a gente é as continhas, né? A geométrica é o desenho. Por enquanto, essa questão do desenho não vai ser nosso objetivo, não. Ah, então eu vou pegar esse exemplo aqui e explicar no livro. Começando esse exemplo simples, aí depois a gente vai vendo os outros tipos de exemplos, gente. Então vamos lá. Tá? Então, fatorar um polinômio é expressar ele como um produto. Então vamos lá, só para vocês recapitular e entender o que a gente está fazendo. Eu tenho um polinômio de dois termos aqui, tá certo? Então, o que é um polinômio? É uma expressão algébrica. Onde tem letras desconhecidas, onde tem números desconhecidos e conhecidos, né? Através de uma operação matemática. A operação aqui é adição, tá? Então, nesse caso aqui, a gente vai aprender a fatorar. Ou seja, a gente vai deixar ele de uma forma mais simplificada possível. Então, o nosso primeiro caso aqui se chama fator comum em evidência. Então, a gente vai começar pela seguinte ideia, ó. Estão vendo que são dois termos, né? 3AC e 3AB. São termos diferentes, né? Não são termos semelhantes. Se fossem semelhantes, aqui teria que ter a mesma letrinha, a mesma parte literal. Teria que ter AC aqui e AC. Aqui já tem AC, né? Ou seria 3AC, ou qualquer número aqui com AC. Para ser termo semelhante, precisa ter a mesma parte literal idêntica, né? Mas tem partes literais diferentes. Pronto, então o que é que a gente vai fazer? A gente vai identificar a parte que está comum nos dois termos. Veja bem, ó. O que é que está se repetindo neste termo e neste termo ao mesmo tempo? Me digam aí, para a gente começar desse exemplo mais simples. O que é que se repete? Aqui é o nosso primeiro termo, né? E aqui é o segundo termo. É um polinômio com dois termos, né? Se chama binômio, mas não, agora não importa. Essa
Né? Nosso objetivo é identificar o que se repete nos dois termos. Então, o que é que se repete aqui, gente? 3A está se repetindo aqui, 3A. Certo? Quando você identifica o que se repete, certo? E vou até circular aqui, ó. 3A está se repetindo neste e 3A está se repetindo neste. Então, por isso que o primeiro caso se chama fator comum em evidência. O que se repete, a gente chama de fator comum, ok? Então, essa parte aqui que eu circulei de azul, a gente vai chamar de fator comum. Fator comum. Depois que você identifica o fator comum, aí você vai escrever esse fator comum, que é o 3A, certo, gente? 3A. Você escreve ele fora do parênteses. Então, isso aqui significa fatorar. Fatorar é expressar um polinômio em forma de produto. Então, 3A é o fator comum. Aí eu vou abrir e fechar o parênteses. E vou colocar o sinal aqui, ó, o sinal de mais. Se fosse uma subtração, colocaria aqui uma subtração, tá? Então, você primeiro identifica o que se repete no polinômio. No caso aqui é 3A, está se repetindo aqui e aqui ao mesmo tempo. Aí você escreve fora do parênteses e dentro do parênteses você vai escrever exatamente o que não está se repetindo. Então, veja bem, olha como fica fácil agora. Me diga o seguinte: se já tem 3A aqui, o que é que está faltando aqui nesse primeiro número para dar 3AC? Me digam aí, gente, para vocês irem acompanhando junto comigo, tá? Olha. O primeiro termo aqui do polinômio é 3AC, mas eu já identifiquei que o fator comum é 3A, ou seja, é a parte literal, bom, parte literal é parte numérica que se repete, ou seja, que está comum nos dois polinômios, nos dois monômios, ou seja, no polinômio aqui a parte que se repete é 3A. Aí eu estou querendo descobrir este número e este número. Porque fatorar é isso, é você escrever um polinômio como um produto. Né? Aqui já tem um produto. O que está fora é o fator comum e o que está dentro é o que a gente vai descobrir agora. E para descobrir, é só você escrever o que está faltando. Se o primeiro termo tem 3AC, então aqui só falta só o C. Concorda comigo? Falta só a letrinha C, porque quando eu multiplicar C vezes 3A, vai voltar aqui por 3AC, tá? Então, você coloca sempre dentro do parênteses o que falta para completar aqui a multiplicação. Então, aqui é o valor de C. E quando eu multiplicar C vezes 3A, volta para 3AC. Mesma coisa aqui, ó. Se aqui tem 3AB, que é o segundo termo do polinômio, e eu estou querendo descobrir o que eu devo colocar no parênteses. E já tem 3A. O que é que está faltando para dar 3AB, se já tem 3A? Qual é a letrinha que falta? Qual é o número desconhecido que falta? O B. Muito bem, o B. Certo, minha? É só isso. Então, aqui é o nosso primeiro caso de fatoração, que se chama fator comum em evidência. Está feito já. Certo? Aí no livro de vocês tem. Deixa eu só Ô, pegar. professora, mas tem que colocar no dentro do parênteses ou não? Sim, é, é obrigatório colocar no parênteses, tá certo? Tem que colocar no parênteses. Deixa eu só apagar essa Se o primeiro interrogação. repete, o número que está igual. Não, Isso. escreve o número que está repetido, aí multiplica, coloca o que falta, né, dentro do parênteses. Isso, aqui foi o que falta. A gente colocou exatamente o que falta dentro do parênteses. Aí, para saber se está certo, você faz a multiplicação. 3A vezes C, 3AC, tá aqui, ó. Então, acertamos, né? 3A vezes B, 3AB, tá aqui. Pronto, tá ok. Nosso primeiro exemplozinho simples de fator comum em evidência. Então, esse primeiro número aqui é o fator comum, tá? Assim, não precisa escrever, eu tô só escrevendo aqui para ficar mais fácil de vocês entenderem. Esse primeiro número aqui se chama fator comum. O restante é o que está faltando, né? Para completar o polinômio. Então, essa é a forma fatorada. A gente chama de forma fatorada ou o fator comum em evidência com relação a esse polinômio. Pronto, podem copiar, gente. Aí a gente vai fazendo outros exemplos. A partir dos outros exemplos, vocês vão
Já vou observando, deixa eu ver só se tem algum prévio. Se tem um exercício. Eu estou olhando se tem algum exercício referente a isso aqui, porque fica melhor de vocês treinarem depois. Faltou com um. Professora, a senhora pode explicar esse exemplo de novo, que eu ainda não entendi muito bem? Sim, vou explicar, João, breve, viu? Fator e cada polinômio agrupado. É, tem um exercício bem facilzinho, assim, que refere-se a isso que eu estou fazendo aqui. Pronto. Olha, João, é o seguinte, ó. Você tem um polinômio aqui com dois termos, então a gente precisa fatorá-lo, né? Porque existem uns exercícios mais na frente, e quando a gente for estudar a equação de segundo grau, a gente precisa trabalhar com esses polinômios fatorados, porque ele facilita os cálculos dos exercícios, né? Então, o que é que acontece aqui? A gente tem dois termos. A primeira coisa que a gente tem que fazer é identificar os termos que estão se repetindo. 3A está se repetindo no primeiro termo e 3A está se repetindo no segundo termo. Então, quando você identifica o que está se repetindo, a gente chama de fator comum. Então, você escreve depois da igualdade fator comum, que é 3A, e multiplica pelos números dentro do parênteses que está faltando. Tá? Aqui é a letra B. Deixa eu afastar um pouquinho, ficou muito. Acho que não dá para ver aqui. Deixa eu escrever aqui a letra B. Ó, então, você escreve aqui, ó, letra B. Então, o que é que a gente descobriu para deixar esse polinômio como produto? O fator comum, identificamos, ó, que está aqui de azul, 3A e 3A, está aqui. Aí a gente precisa encontrar os números dentro do parênteses. Esse sinal aqui mais é esse sinal aqui, ó, referente a esse. Aí eu repeti o sinal de mais. Aí o que que eu disse? Que número falta aqui, ou seja, que letra falta para dar 3 a C, se já tem 3A? Aí a gente descobriu que foi C, porque quando você coloca C aqui, que multiplica. C vezes 3A dá 3AC. Certo? Então a gente encontrou o nosso primeiro número, que é a letra, né? A gente sabe que letras são números. O segundo número você faz com a mesma ideia. Para dar 3AB, ou seja, para dar o segundo termo desse polinômio aqui, eu preciso descobrir essa letrinha que fica aqui, mas eu já tenho 3A que está multiplicando, né? Então você não teria aqui esse número agora. Era 3A. 3A vezes 1 para dar 3AB. Então só está faltando o B aqui. Aí você põe o B, que é o número, a letrinha que falta, o número desconhecido. Aí, isso aqui já é a forma fatorada. Você já encontra em uma linha, né? Aqueles outros não, naquele a gente desenvolvia uma regra, né? Um padrão, aquela descrição, ao quadrado primeiro, ao quadrado segundo. É totalmente diferente isso aqui. Né? Aqui não, aqui nosso caso é fatorado, deixar como produto. A expressão, ou no caso, o polinômiozinho que a gente chama, né? Polinômiozinho algébrico, tem letras. Nosso objetivo é deixar ele como produto, né? Expressá-lo como um produto. Lá não, lá a gente desenvolvia através de uma regra, né? É como se fosse o inverso. Certo? Aí eu vou fazer os próximos exemplos para a gente, para vocês irem. Agora eu entendi, professora. Muito obrigado, professora. Por nada, João. É, copiou ou tirou o print? Porque assim. Ó, gente, quem tá com o livro tá no centro do livro esse exemplo. Aí depois eu vou fazer o próximo que tem aí. Deixa eu olhar aqui qual é o próximo. 3AC mais 3AB. É, eu vou fazendo os exemplos aos pouquinhos. Tem bastante exemplo aí pra gente fazer. Certo? Não posso apagar então? Pronto, professora. Eu tirei o print. Pode pagar sim, professora. Tá certo, tá. Pronto, eu vou fazer o próximo exemplo, tá? Porque vocês vão observar que vai ser a mesma ideia, só vai mudar os números. Agora, Tá aqui certo, tem exemplo professora. que precisa de um pouco mais de continhas. Vamos para o segundo exemplo agora. Professora, uma dúvida. Tem como essas letras mudarem, por exemplo, o primeiro número CF, o outro CG e essas coisas assim? Tem. Pode, números desconhecidos são letras, né? Qualquer letra do nosso alfabeto,
né, do nosso alfabeto em português, são números em matemática, né? Sendo que eles são números desconhecidos. Aí a gente representa por letras. Essas letras a gente chama de variáveis, tá certo? São sinônimos. Variáveis, incógnitas, tá certo? Então essas letras Certo. são números. Pode ser, vir qualquer letra. No caso aí a gente viu foi A e B, não foi? Pronto, eu vou Sim, fazer o próximo esse aí. exemplo agora. Tá certo, professora. Estrela. Foi. Deixa eu olhar aqui, viu? O próximo exemplo. Ah, eu queria repetir o mesmo exemplo. Foi. Eu vou pegar o mais, um, que está mais embaixo aqui. 10x ao quadrado, gente. Tá aí, viu? Esse exemplo. Ó, o próximo exemplo é esse aqui, ó. 10x ao quadrado menos 15x. Menos 15x. Vamos lá fazer, ó. Aqui é um polinômio, né? A gente sabe que é um polinômio. Por quê? Tem possui letras, né? Desconhecidas, que são variáveis, e uma operação matemática que é a subtração. Então, qual a nossa primeira. O que é que a gente vai fazer? A gente vai identificar o fator comum, tá certo, gente? As letrinhas são fáceis de identificar. No caso aqui, a variável. Qual a variável que está se repetindo, gente? Me digam aí. Para vocês se acompanhando o raciocínio. Qual é a variável que está se repetindo? Oi? Isso, muito bem. O x está se repetindo. Ok. Certo? Faltou aqui, tenta deixar para lá. Olha, então o x se repete. Então o que se repete, você já coloca aqui depois da igualdade, tá? Aí você pode perguntar, professora, eu boto o x ao quadrado ou o x? Coloque sempre a letrinha que tiver menor expoente, tá certo, gente? Sempre a letra com menor expoente. Porque aqui você poderia ficar em dúvida, né? Eu boto o x ao quadrado aqui, é o x. Coloque a letra com menor expoente. No caso, x elevado a 1. Pronto, a gente identificou um dos fatores comuns, que é a letra. Agora falta identificar o número. Naquele outro exemplo, a gente tinha o número 3, não foi isso? O 3 estava se repetindo aqui e aqui. Aqui a gente vê que não tem números repetidos, mas eles estão sendo como se tivesse escondido aqui, tá? Ó, o número 10 e o número 15, eu vou mostrar para vocês que a gente encontra aqui fatores comuns com um número conhecido, né? A letra foi fácil de identificar, tá? O número não é difícil. Então, para que vocês vão fazer? Vejam bem, ó, para encontrar o número que se repete, o número conhecido, né, que se repete, você vai escrever o 10 e o 15 como produto. Você vai escrever como uma multiplicação, ó. O 10, como é que eu posso escrever o número 10, gente? Eu posso escrever 2 vezes 5, não é verdade, ó? O número 10 não é um produto do número 2 vezes 5, certo? E agora, o número 15, como é que eu posso escrever o número 15? Como produto, ou seja, como uma multiplicação. Me digam aí, que no, dois números multiplicados que dê 15? 3 vezes 5. Muito bem, excelente. 3 vezes 5, exatamente isso que eu quero que vocês aprendam. Dessa forma, que é a forma mais simples. Tem outra forma de explicar, mas ela é mais. Olha, então o que é que acontece aqui? Depois que você observa que os números não são iguais, né? 10 e 15 não são iguais, mas eles são múltiplos. Por que eles são múltiplos? Porque eu posso escrever 10 e 15 como fator de dois números, 2 vezes 5 e 3 vezes 5. Agora me digam o seguinte: que número se repete nesses fatores aqui? Eita, eu já até Cinco. apontei, né? Isso, Cinco. muito bem. Muito bem, gente. Muito bem. O número que se repete é o 5. Pronto, matamos a charada. Esse número 5 que se repete vai ser o fator comum. Entenderam aí qual é a nossa ideia de fatorar um polinômio? Então, qual é a nossa ideia? Identificar as letras que se repetem. Certo? Naquele primeiro caso, a gente começou do mais simples, né? Agora, não é que vai ficando difícil, é porque vai ficando exemplos diferentes, né? Vários casos. Você identifica a variável que se repete, no caso aqui foi x. Os números não deu para visualizar diretamente, 10 e 15, mas você pode escrever como produto. Então, a gente escreveu 10 é 2 vezes 5 e 15 é 3 vezes 5. Você pega o número que se repete, que é o 5.
Esse número que se repete se chama fator comum, que a gente vai colocar em evidência toda vez que a gente identifica logo. Então, o fator comum do número conhecido é 5 e da letrinha é o x. Então, isso aqui a gente chama de fator comum em evidência, tá certo? Então, agora só tem que falta para a gente concluir aqui. Sim, esse sinal de menos você põe aqui entre parênteses, tá? Aqui o nosso fator comum é o x. Falta a gente descobrir os números que devem ser colocados dentro do parênteses, tá certo? Deixa eu só afastar aqui um pouquinho, que eu fiz muito longe aqui. Peraí, não? Então, assim fica melhor de visualizar, dá para ver o parênteses. Então, veja bem, ó. Agora a gente vai fazer o contrário. A gente vai encontrar um número aqui, ó, nesse primeiro espaço, que multiplicado, ó, que multiplicado de 10x ao quadrado, deu o valor do primeiro termo. Gente, se eu já tenho 5x, que número eu devo multiplicar aqui para dar 10x ao quadrado? Já encontramos o fator comum, né? Nosso primeiro passo é encontrar o fator comum, tanto dos números como das letrinhas, que são variáveis. O segundo passo é você escrever o parênteses e o sinal que se refere ao polinômio, e vai descobrindo esses números que está faltando aqui. Então, a gente vai fazer o seguinte, ó. Para dar 10x ao quadrado, eu preciso de um número 2 aqui, ó. Na verdade, ó, se eu botar um 2 aqui vezes 5, não dá 10x? Certo? Então, aqui vai ter que ter um número 2, certo? Então, o número que a gente deve ser colocado aqui é 2, porque se eu pegar 2 vezes 5x, vai dar 10x. Agora, não deu ao quadrado, né? Não deu esse número ao quadrado. Então, o que eu faço? Põe um x aqui, ó. Por quê? Aí você vai fazendo as tentativas, viu, gente? Eu encontrei já o primeiro termo, porque se eu multiplicar 2x vezes esse 5 aqui, ó, lembra dessa parte aqui, ó? Produto de potência de mesma base. Repete a base que é x e soma os expoentes. 1 mais 1 dá 2. Então, x vezes x é x ao quadrado. E 2 vezes 5 é 10. Voltou para o termo anterior. Então, tá ok. Esse número aqui está corretíssimo que a gente encontrou. Certo? Vamos lá para descobrir o próximo. Certo? Para descobrir o próximo número, vai ser mais simples, ó. Tem o sinal de menos, viu, gente? Tem um sinal de negativo. Para descobrir esse próximo número aqui que está faltando no espaço, aí você faz a seguinte pergunta. Que número é esse que multiplicado por 5x vai dar 15x, que já é o resultado aqui do termo? Ó, gente, que número eu devo multiplicar por 5x para dar 15x, se eu já tenho 5? 3. Muito bem, 3, excelente, viu? Ótima participação de vocês. Então, se eu pegar 3 e multiplicar por 5, 3 vezes 5 dá 15. E o x aqui repete, né? Então, 3 vezes 5, x dá 15x. Volta pro resultado. Então, aqui já é a minha forma fatorada, que se chama fator comum em evidência. Por quê? Oi? Não, vai explicar. Pode explicar. Aqui a gente tem o 5x, que foi nosso fator comum em evidência, que primeiramente a gente começa por aqui, né, descobrir o fator comum. O x, a gente descobriu que é o menor expoente aqui, quando você foi escrever a letra que se repete. Com relação aos números, se tivesse aparecido, por exemplo, 10 e 10, aí seria fácil, que você já colocaria 10 aqui, né? Mas não apareceu o número diretamente igual, mas são múltiplos, 10 e 15 são múltiplos, porque eu posso escrever como fatores de dois números, onde um deles vai ser idêntico ao outro. O 10 é 2 vezes 5, né? E o 15 eu escrevi 3 vezes 5, então eu já encontrei o fator que se repete, que é o 5. Aí eu escrevo fora do parênteses. Aí o que resta é só você descobrir o primeiro e o segundo termo. Como é que descobre? Fazendo aquelas indagações que eu fiz, né? Você faz uma pergunta. Que número eu devo multiplicar por 5x para dar 10x ao quadrado? Só pode ser 2x. Que número eu devo multiplicar por 15x ao quadrado?
Se eu já tenho 5x, 3, vocês já disseram, né? Porque 3 vezes 5 dá 15x. Tá fatorado o polinômio já. Pode perguntar, Yasmin. Eu não entendi não isso daí. Oi? Eu não entendi não. Certo, eu vou explicar novamente, ó. Você tem um polinômio com dois termos aqui, tá certo? Tem um polinômio com dois termos. Eu vou apagar aqui, tá? Para a gente fazer novamente. Você tem um polinômio com dois termos e você está querendo fatorar, né? O objetivo é fatorar o polinômio a seguir. Pronto, então ele dá esse polinômio aqui com dois termos. A gente vai utilizar esse primeiro caso que se chama fator comum em evidência. Né? É como o nome diz, ó, fator comum. Você vai escolher tanto a letra como o número conhecido que se repete. Então, você vê aqui, aí você vai começar por aqui, ó. Qual é a letra que está se repetindo nos dois termos ao mesmo tempo? Qual é a letrinha que está se repetindo? Aí volta. Isso, x está se repetindo. Aí você poderia ficar na dúvida, eu boto x ao quadrado ou x elevado a 1. Sempre coloque a incógnita com menor expoente, tá certo, gente? Vou até colocar aqui menor expoente para vocês botarem aí uma observação. Sempre coloca a letra com menor expoente, foi essa daqui, x. Depois de feito isso, você precisa encontrar o outro fator comum que se refere aos números conhecidos. Os números conhecidos aqui, ó, que a gente tá vendo claramente, que é 10 e 15. Mas se fosse, por exemplo, 15 e 15, aí seria fácil, né? Você já colocaria 15 como fator comum, ou seja, como fator que se repete nos dois termos. Mas não é, né? São números diferentes. Mas são conhecidos, 10 e 15, a gente tá vendo que são conhecidos. Então, para encontrar números conhecidos, fatores comuns, você escreve como produto de dois números. Então, o que é que a gente fez aqui, ó? O número 10 eu posso escrever como um produto de 2 vezes 5, que vai dar 10, tá certo? E o número 15 eu posso escrever 3 vezes 5. Quando vocês forem escrever essas multiplicações, não escreva o número 1, não, tá? Porque se você botar 1 vezes 10, vai dar 10, aí não vai ter fator comum. Tem que ser números diferentes do 1, tá? Então, o número 15 aqui é 3 vezes 5. Pronto. Então, a gente encontrou dois fatores em que multiplicado dá 10 e dois fatores em que multiplicado dá 15, né? Fator são os termos da multiplicação. Depois disso, o que é que vocês observaram? Que o 5, ele é o fator comum, o fator que está se repetindo tanto no 10 como no 15. Então, o 5 é múltiplo de 15 e de 10. Aí você coloca aqui. Depois de feito isso, você encontrou o seu chamado. Esse aqui é o nosso fator comum em evidência. Por isso que chama fator comum, porque ele não aparece aqui, mas a gente identifica ele como um fator. Então, assim, sempre que, tipo, a letra se repetir, aí eu tenho que achar algum número que seja igual, né? É, certo? Não Sempre que pode ele. ficar só a letra sozinha, não, sendo igual, tipo, a letra é a única que se repete, é a única comum. Aí pode ficar É. sozinha. A letra poderia ficar sozinha se não tivesse número conhecido. Se fosse apenas x ao quadrado de x. Aí só ficaria x, certo? Ah, então se tipo 10 e 15 não fosse múltiplo, aí a letra iria ficar sozinha, não era? Era, exatamente. Muito bem, Yasmin. Desse jeito. Viu? Isso aí. Desse jeito mesmo. Aí o que foi que, o nosso trabalho, né? Eu vou ter um pontinho de multiplicação, mas às vezes pode ficar sem um pontinho, porque está subentendido, tá, gente? Aí você escreve o negativo aqui, ó, o sinal negativo, e você vai encontrar esses dois números que faltam. Agora é mais fácil você encontrar esses dois números, porque você vai ter a seguinte pergunta, ó. Que número devo multiplicar aqui por 5x para dar 10x ao quadrado, se eu já tenho 5x? Então, que número eu multiplico por 5 para dar 10? 2, né? E com relação às letras? Aqui tem x ao quadrado. Se eu multiplicar do jeito que está 2 vezes 5x, dá 10x, não dá 10x ao quadrado. Então, eu preciso de mais um x aqui. Ó. Você escreve. Escreve o que está Esse faltando. 2x, ele vai ficar porque é 10x, né? Se não tivesse É. x,
Isso. porque o 3 não fica com o x? Sim, vamos ver agora, porque não fica, né? Então, a gente vai encontrar o segundo número aqui, depois do sinal da subtração. Olha bem, o resultado tem que dar 15x. Já encontramos o fator comum, que é 5x. Então, a gente sabe que o número que multiplica 5 para dar 15 é 3, porque até a gente já tinha feito aqui, ó, não foi? Então, aqui tem que ter 3. Porque 3 vezes 5x dá 15x. Por que eu não coloco mais um x aqui? Porque se eu colocar um x aqui, vai ficar 15x ao quadrado, que não corresponde ao que está aqui no polinômio. Então, aqui não é necessário. O Entendeu? 2, ele só tem x, porque tá 10 ao quadrado, não é? É, porque está ao quadrado. Se Certo? tivesse tipo ao cubo, aí ficaria como? Se tivesse ao cubo aqui. Aqui teria que aparecer um 2, tá? A partir do próximo exemplo, deixa eu olhar aqui. Não, o próximo exemplo ainda é 5. Acho que do primeiro, segundo, a partir do quarto exemplo, eu vou ensinar a vocês encontrarem de uma maneira diferente. Agora vocês vão achar um pouco mais complicado. Essa é a maneira mais prática que a gente faz para encontrar. Certo? Eu vou fazer o terceiro exemplo. Quando chegar no quarto, aí eu explico da maneira que a gente está vendo, né? Que tem esse caminho, que é mais prático. E tem outra maneira também, que é você dividir esse termo por esse. Aí você encontra diretamente esse. Certo? Agora, tem muita gente que não gosta de fazer desse jeito. Gosto de tentar descobrir isso aqui para dar o que já tem aqui. Certo? Vamos copiar agora, tirar o print, para a gente ir para o próximo. Tem mais exemplo aí, viu? Tem uns três ali. Esse foi nosso segundo. Vou fazer esse terceiro. Esse terceiro é mais simples, vocês vão ver. Aí pronto, aí tem um quarto que eu vou utilizar uma outra maneira. Vocês vão escolher qual é a maneira que vocês vão achar mais fácil. Quando estiverem fazendo a atividade ou praticando. Aí o que eu sugiro, vocês estudarem esses exemplos que eu fiz. Né? Você coloca, vê a maneira que eu fiz, né? Bem direitinho. Aí depois você tenta fazer sozinho, sem olhar. Depois que fala a primeira vez olhando, tenta fazer sozinho, sem olhar. Aí depois que fizer sozinho, que entender, pronto. Aí você já consegue fazer os exercícios, tá certo? Tá certo. Pronto, muito bem. Mas vocês já estão pegando a ideia de como fatorar um polinômio. Eu posso apagar para a gente ir para o terceiro ou estão escrevendo aí? Pode apagar. Pode Tá certo. apagar, professora. Certo, ok. Vocês aprendem isso bem direitinho. Quando for no ensino médio, não vão ter. Porque se você usar um nono, ele já é uma base boa para o ensino médio inteiro, sabe? E aí você utiliza. É claro que tem novos assuntos no ensino médio. Né? Primeiro, segundo, terceiro ano. Mas você fazendo um nome bem direitinho, bem direitinho. Você não, com relação à matemática, né? Você não vai ter tanta dificuldade, né? Pronto, eu vou fazer o terceiro exemplo, tá? O terceiro exemplo, ó, tá aí no livro, é 6x menos 10y. Olha só que interessante. Esse terceiro exemplo aqui, gente. Eu pergunto a vocês, tem letras se repetindo nos dois termos? Tem variável se repetindo em corta? Não. Tem não, não é isso? Ó, aqui é x, aqui é y, não tem letra. Então, você não se preocupe em colocar essa letra aqui fora, tá? Deixa eu colocar o parênteses, abrir e fechar o parênteses. Aqui, sinal negativo, você já sabe que tem que botar o sinal do menos aqui, tá? Então, se não tem letra, a gente pronto. Não vai se preocupar com letras repetidas aqui. Pronto, então vamos lá para os números, né? Aqui tem o número 6 e o número 10. Se tivesse 6 e 6, já seria muito fácil. É só botar o 6 aqui. 10 e 10 é só botar o 10, já era o fator comum. Mas como não tem, né? Então, o que é que vamos fazer? A mesma ideia do anterior, do exemplo anterior. Eu vou pegar o 6 e vou pegar o 10. E escrever como produto de dois números. Vamos lá escrever como produto de dois números? Me digam aí, do número 6,
Dois números que multiplicado dá seis. Agora, escolha um, viu? Porque 6 vezes 1 não vai fazer diferença em múltiplo. Três. Muito bem. 2 vezes 3, né? 2 vezes 3 dá 6. Pronto. Então, a gente já encontrou um produto de dois números em que dá 6. O número 10, acho que a gente fez ainda agora, não foi o 10? Foi. Número 10, como é que a gente pode escrever como produto? 2 vezes 5. Isso. Agora sim, não dá para visualizar quem está se repetindo? Tem um número que se Tá. repete? O Oh. dois. Dois. Exatamente, muito bem, viu? Então, 2 se repete, então ele fica fora, ó, do parênteses. Então, o que a gente já encontrou? Nosso fator comum em evidência é apenas uma parte numérica conhecida, né? Não tem letra. Não é obrigatório ter letra, não. Conhecida, não. Só em alguns exemplos, né? Deixa eu tirar essa setinha daqui. Que aqui é quando for letra, você escreve o menor expoente. Agora, vejam bem, ó. Para a gente encontrar esses números aqui, vamos lá, ó. Tem que dar 6x o primeiro termo, não é isso? Se eu já tenho 2, que número eu devo colocar aqui para dar 6x? Se eu já tenho 2 fora. Oi? 3. 3, muito bem, tem que ser 3, ó. Agora veja bem, se eu fizer 2 vezes 3 dá 6, mas fica faltando a letrinha X, né? Então tem que pôr a letrinha aqui, ó. 3x. 3X. Entenderam? Como bastante simples. Pronto, mesma coisa aqui, ó. Nesse segundo espaço, para dar 10y, se eu já tenho 2, que número eu devo colocar aqui? 5y. Muito bem. Vai ficar 5y, né? Se eu botar só 5, gente, vai ficar 2 vezes 5 dá 10. Corresponde a uma parte, mas falta o Y, né? Você põe a letra aqui fora. A letra. Acabou, professora? Acabou, só isso. Professora. Só isso. Oi, pode Não, falar. professora. Mas se tivesse a letra dentro do parênteses, não queria dizer que ele estava tipo 10Y elevado a 2. É, no caso, não vai ter letra dentro do parênteses, porque aqui sempre a gente não tem que descobrir, né? Olha, o que ele dá é essa parte aqui. Aí, a letra dentro do parênteses, a gente que tem que descobrir. Então, Agora, se... dá outro exemplo, professora? Oi? Dá outro exemplo? É, eu vou fazer outro exemplo. Quando um número está, tipo, elevado a 2. Se fosse elevado a 2 Aí... aqui, o Y, é isso? Se fosse elevado a 2 aqui... É. Pronto, se fosse Porque elevado ela a não disse 2. que se tivesse a letra dentro do parênteses, não queria dizer que estava elevada a 2? É, se fosse elevado a 2, aqui a gente teria que colocar o y elevado a 2 também, para poder dar o termo daqui, ó, porque você ia fazer agora a distributiva da multiplicação, né? 2 No vezes 5. 10x, do exemplo anterior que a senhora deu. Não, é porque no exemplo anterior tinha duas variáveis iguais, né? Aqui não tem variáveis iguais, então não precisa colocar o Y aqui, tá entendendo? Por isso que foi necessário Mas eu, botar. quando está diferente, aí se colocar, não quer dizer que está É, elevado a quando 2. for indiferente, você já põe essa letrinha aqui, certo? E aqui é Y, viu, né? Aqui não é Y quadrado, não. Só fazendo o exemplo que vocês estavam falando aí. Certo? Quando a letra for diferente, você nem se preocupa. Bota a letra que está faltando aqui e a outra letra aqui. Pronto. E termina. Só isso. Agora, quando as letras forem iguais, aí sim que tem que acrescentar letras iguais aqui e aqui, para poder dar o termo daqui. Né? Então, a gente viu o primeiro exemplozinho simples, né? O segundo exemplo tinha letras iguais e múltiplos iguais. Aí, precisaria daquelas letras iguais aqui. Esse terceiro exemplo não tem incógnitas iguais, gente. Não tem. Então, não precisa. O fator comum não tem letras iguais aqui. É só o múltiplo 2 mesmo, o número 2. Aí, o que é que você põe dentro do parênteses? O que está faltando, que é o x e o y. E vai tentando encontrar os outros números, até por aqui você acha. Ó. Se aqui é 2, para dar 6 aqui, você já Professora, tem a resposta. mas Oi, pode falar. encontrar esses números quando faz esse negócio aí, tipo, qual o número que dá 6? A gente só não consegue encontrar se fazer isso? É, só consegue encontrar se você fazer essa questão Porque é só do. pegar os números de baixo e colocar ali em cima, dentro do parênteses, é fácil? É,
É mais fácil, né, não? É só você pegar isso aqui, ó, que já lhe ajuda. Você fazendo esse produto de dois números, aí você, o que é que você faz aqui? O dois é o fator comum, deve ficar fora, né? O dois. Os outros números você só coloca dentro, exatamente, viu? Você. Então, não é só para saber qual é o que número que dá, tipo, qual é o número que dá 6, aí 2, 2,3, não, 2 vezes 3, só isso, né? É só isso. Existe Mais fácil. um. É só isso mesmo, viu, gente? Pode copiar. Esse terceiro exemplo. Ô, Ainda professora. tem. O livro tem também, do mesmo jeitinho que eu fiz. Fator comum, ele explica aí, fator comum. Vamos fazer mais um exemplo, tá? Sim, pode perguntar. E se, tipo assim, não tiver nada idêntico, como tá nesse último exemplo, e a senhora não teve que ver o 6, se era porque era multiplicado por 2 vezes 3 e o 10 por 2 vezes 5? Não foi? Foi. Aí, se, tipo, não tiver nada idêntico e tiver elevado a 2, aí faz como? Se tiver aqui elevado a 2, é? É. Não, se tiver elevado a 2, você escreve elevado a 2 aqui. Se não for idêntico, como esses daqui são diferentes, as letrinhas. Olha, no próximo exemplo, a gente vai ter várias letras idênticas. Aí eu vou fazer o próximo exemplo que vai responder essa sua pergunta, tá certo? Esse próximo exemplo tem vários fatores comuns com relação a letras, que eu já estou vendo aqui. Sim, gente, aí no livro tem um errozinho, viu? Olha, deixa eu só mostrar a vocês aqui. Às vezes acontece, viu? Que é erro de grafia. Não é a questão, o livro é ótimo de você. Olha, eu estava explicando esse exemplo aqui, não foi? Ó, aqui tem um sinal de mais, viu? A quem está com o livro aí, corrige e bota em menos. Aqui é menos, viu? Ele errou aqui. É um erro de grafia. É só colocar um sinal de menos, né? Que aqui a gente usou menos, a gente não usou mais, né? Aí eu vou fazer esse próximo exemplo aqui, tá? Para vocês observarem. Tem muitos exemplos para a gente fazer. Pronto, deixa eu voltar aqui. Eu posso apagar esse exemplo ou vocês estão copiando? Para a gente fazer Pode, mais um? pode apagar. Certo, pronto, ok, obrigada. Fazer mais um exemplo aqui para vocês. Nesse caso, a gente não der tempo de terminar esses exemplos, eu termino na segunda, né? Porque quanto mais exemplos, melhor para vocês terem uma ideia de fazerem as atividades. Olha, então deixa eu apagar aqui para a gente fazer um exemplo que vai aparecer como aquele segundo, né? Vai aparecer letras, né? Que são variáveis em números conhecidos, tá? E evidências também, né? Que se repetem. Então vamos lá. Fazer esse exemplo aqui para a gente deixar mais claro. Olha, o próximo exemplo que tem aí é 5 ao quadrado B. Esse aqui, 5 ao quadrado B. Vamos ver. Pode vir qualquer letra, viu, do alfabeto aqui, mais 6AB. 6AB. Pronto. Aqui vocês vão observar direitinho, ó. Então vamos lá, viu, gente? Olha, aqui vai ser quase o contrário do que a gente fez ainda agora. É, existem letras que se repetem? Sim, né? Né? Estão vendo que tem A e B se repetem? Ó? A e Sim. Sim. B se repetem. Isso, exatamente. A e B se repetem. Eu vou fazer aqui embaixo, porque aqui acaba ficando sem muito espaço. Ó. Então, A e B se repetem. Ó, o A se repete aqui e aqui. Professora, Oi? uma dúvida. Tem como o número ao quadrado ter, tipo, outro dele mesmo, por exemplo? Como esse exemplo, 5 ao quadrado AB mais 5 ao quadrado AB. Tem como ter alguma conta igual a esse exemplo? Não, porque se eles forem. Nesse caso desse assunto, não. Vocês não vão encontrar termos semelhantes. Né? Ou seja, a parte literal igual, porque senão daria para somar e a gente já deixava simplificado. Porque o objetivo daqui, né? Eles vão ser sempre diferentes, os termos aqui, tá? Pode ser igual às letras, né? Mas eu digo assim, a parte literal nunca vai ser igual, porque senão não precisa fatorar o polinômio. Tipo, Eu, o, professora,
Tem como os números têm os dois números terem o mesmo sinal de ao quadrado? Tem, a gente vai, pode ter também. Tem aqui ao quadrado, aqui ao quadrado. Pode acontecer. É a mesma coisa desse aqui, ó. O B e o B, ele não tem. Mesmo que ele não esteja ao quadrado, mas eles não estão sendo iguais, B Sim. elevado a 1, B elevado a 1. Então, é essa mesma ideia aqui. Sim, então, Obrigado. vamos continuar? Então, o nosso fator comum com relação às letras, ou seja, as variáveis, é a B, né? Vocês já identificaram que o fator comum aqui é A e B, né? É um produto que é A e B. Aí, se você me perguntar, professor, eu coloco o A ao quadrado ou o A elevado a 1? Coloco com o menor expoente, viu, gente? A elevado a 1. Eu coloquei até aqui uma observação. Sempre coloque, quando as letrinhas forem iguais, coloque com o menor expoente. Então, aqui ficou A elevado a 1. O B, como está igual, não tem como escolher, né? Só bota o B mesmo. Agora eu pergunto a vocês, com relação aos números conhecidos, o número 5 e o 6, eles estão se repetindo? Não. Não, muito bem. Não. Não estão se repetindo, gente. Ó, e se você for fazer o múltiplo deles, deixa eu fazer aqui do lado, ó. O 5, como é que eu posso escrever 5? 5 vezes 1. Apenas 5 vezes 1, aqui não tem por onde correr. Certo? Olha, o número 6, como é que eu posso escrever o número 6 como fator, como produto de dois números? O 6 eu posso escrever 2 vezes 3. Tem fator comum entre 5 e 6 aqui? Não tem. Não tem nenhum número que se repita aqui, ó, nesses produtos, nessas multiplicações. Então, já que não tem fator comum entre os números conhecidos, então você não põe aqui fora, fora do parênteses, não vai ficar, tá certo? Não vai ficar nenhum fator comum. Ô, professora, e se eu colocasse 6 vezes 1? Sim, aí se você colocasse 6 vezes 1, o 1 ia aparecer. Mas como eu disse, o 1, ele nunca vai ser o mínimo múltiplo comum, porque ele já é o divisor de todos os números e múltiplo também. Tá certo? Ah, então Então, não pode não, não né? pode ser 1. É, não pode ser 1, tá certo? Pronto. Então, nesse caso aqui, não tem fator comum entre 5 e 6, né? A gente, então, não fica fora. Então, o primeiro passo, identificar o fator comum. Números que se repetem, no caso, não tem nesse exemplo aqui. E letras. Letras a gente já viu, né? Que são as incógnitas que se repetem. A e B. O menor expoente, viu, gente? Quando for comparar aqui, escolha com o menor expoente. Então, o que é que falta agora? Encontrar os dois termos, né? Vamos encontrar os termos. Deixa eu apagar aqui para a gente encontrar os termos, viu? Olha, tem duas maneiras de você fazer para encontrar os termos. Aquela que eu estava explicando, que você vai descobrir o número que falta aqui, que multiplicado pelo fator comum deu o primeiro termo. Veja bem, ó. Que número está faltando aqui para multiplicar B para dar 5A ao quadrado B? Vamos lá pensar um pouquinho? Aqui está aparecendo 5. Então, aqui tem que ter obrigatoriamente um 5, viu, gente? Porque se eu multiplicar 5 vezes a B, dá 5AB. Agora, aqui está o quadrado. O que está faltando aqui? Qual o número que falta aqui? A incógnita. Para eu multiplicar aqui por AB, para dar A ao quadrado B. O 5 a gente já tem, né? Que foi fácil de identificar. Me diga aí. O 2 é? Não. É assim, não é o 2, mas é o A. Concorda comigo? Ó? Se eu colocar um A aqui, A, quando eu multiplicar por A, vai dar o termo aqui, A ao quadrado. Certo? Por quê, gente? Porque na multiplicação a gente soma os expoentes das variáveis. Ó. Tá? Não pode esquecer isso aqui. Então, 5A vezes AB corresponde ao primeiro termo. 5 vezes 1, que não aparece, dá 5, né? Com relação às letrinhas, para dar A ao quadrado, eu preciso de mais uma letra A aqui, ó. Porque se eu não colocar o A, vai ficar só 5AB, que não corresponde ao primeiro termo do polinômio, então fica errado. Então, eu precisei colocar um A aqui, para quando eu multiplicar 5A vezes AB, dá 5A ao quadrado, que eu somo os expoentes mais um aqui, e o B só tem elevado a 1, então eu não preciso botar um B aqui, ok? Ok. Certo?
Vamos fazer o próximo? Para dar 6 AB, gente, se eu já tenho AB, qual é o número que eu devo pôr aqui dentro do parênteses? Para dar 6 AB, se eu já tenho AB? 6, muito bem, só isso. Matou a charada, como se diz, né? Então, 6 vezes AB dá 6 AB, pronto, né? Nem precisa se preocupar aqui com... Ô, professora, esse eu entendi direitinho. Agora, os últimos dois que a senhora deu antes desse eu não entendi. Por causa do que o 10x é elevado a 2 e tem x dentro do parênteses. Tá, eu vou voltar aqui no, eu vou voltar aqui no livro, certo? Querem copiar logo esse? Que eu acho que já estou quase terminando a aula. Um minuto, Patrícia. É, só falta um minuto, viu, gente? Quando for na segunda, eu faço mais exemplos de fatoração de polinômios. Tá bom. Certo? Se João puder tirar o print, porque já tá acabando, que tem a aula do... Olha, então vocês vão fazer a atividade da página 46, já para ir praticando, viu, gente? Com esses exemplos aí que eu fiz. Deixa eu olhar aqui quais são as questões, ó. Mas estou com em evidência, é questão 11 e 12, tá? Porque ele misturou aqui com outra, um outro caso de fatoração. Então, questão 46, questão 11 e 12. Já dá para vocês praticarem essa parte aí. Tá, aí quando for segunda, eu faço mais exemplos desse aqui. Tá bom assim? Tá. Tá bom. Então, pronto. Bom fim de semana. E descansem, estudem. Obrigada, senhora, também. Para a senhora também, professora. Tchau, professora. Tchau. Muito obrigado pela explicação.